pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio, a sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá vida para uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãos e irmãs, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Paz e bem. Hoje, oremos por saúde. Oremos por bênção da saúde. Oremos pelas pessoas que agora se encontram nos hospitais, nas UTIs, nas CTIs. Senhor, tem misericórdia deste povo. Senhor, consola e conforta as famílias enlutadas. As pessoas que sofrem, as pessoas que vivem tribulação. Senhor, tem misericórdia do teu povo. Oremos. Ouve nosso pranto, ó benigno Senhor, pois já não temos a quem recorrer. Falta-nos auxílio, estamos em desespero. Manda-nos pessoas para que em teu nome trabalhem pela nossa proteção e defesa. Aumenta nossa fé, para que possamos resistir a esta provação, na certeza de que, ao fim de tudo, ninguém ficará em desamparo. Pois Jesus Cristo é o nosso Senhor, e por sua ressurreição nos dá vida, e vida em abundância. Amém.
Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem em dor e sofrimento. Sê com elas nesta caminhada. Cuida de seus corações quebrantados. Socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Irmão, irmã, coloque agora diante da presença do Senhor nome de pessoas que se encontram enfermas. Amigos, familiares, pessoas que você conhece. Coloque. Coloque o nome dessas pessoas em suas orações. Eu vou orar agora e você mentaliza, diz o nome da pessoa. Vamos criar esta corrente de força para que Deus Pai de amor materno derrame sobre essas pessoas bênçãos de saúde. Oremos. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas levadas à sua presença, continua. Nós te suplicamos. Assisti misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por essas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste com a tua bênção. Todas as que estão procurando diminuir suas dores, mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus Pai de amor materno, fortaleça, console, ampare as famílias enlutadas, as pessoas que agora se encontram enlutadas, particularmente por conta da Covid-19. Deus, tem misericórdia do teu povo. Irmão e irmã, também coloque aqui, enquanto eu estou fazendo esta oração, o nome de pessoas que estão enlutadas, de famílias que estão enlutadas. Vamos orar junto para que o Espírito Santo Consolador se faça presente nessas famílias. Oremos. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara-nos e conforta-nos neste luto e desespero. Dá-nos esperança em meio à angústia e a graça de contemplarmos a ressurreição. Em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Que Deus, Pai de amor materno, proteja a nós todos. Que possamos ter um final de noite tranquilo, que possamos ter um sono reparador, que possamos despertar para o dia de amanhã renovados e fortalecidos na fé no ressuscitado. Oremos. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade
no Espírito Santo. Amém. Faça agora sua oração pessoal, ore por sua família, seus amigos. Eleve a Deus uma ação de graças pelas inumeráveis graças derramadas. Você possa agora colocar em orações as pessoas que você conhece. Pessoas que se encontram desempregadas, pessoas que se encontram abandonadas, angustiadas, ansiosas, vivendo este clima tão difícil que a gente está vivendo, de uma forma em que carregam no seu corpo, na sua alma e no seu espírito as marcas da dor do tempo presente. Faça agora, meu irmão e minha irmã, sua prece, sua oração pessoal. Com fé redobrada e esperança renovada no amor de Deus, rezemos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face, que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde, na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, agora e para sempre. Amém.